Abre meus lábios, ó Senhor, e minha boca anunciará vosso louvor. Hoje fecheis o vosso coração, pois ouvi a voz do Senhor. Ao Senhor pertence a terra e o que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras, inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? Tem juro falso para o dano de seu próximo? Sobre este desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus e Salvador. É assim a geração dos que o procuram, e do Deus de Israel buscam a face. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos e mais alto antigas portas, a fim de que o rei da glória possa entrar. Dizei-nos quem é este rei da glória. É o Senhor, o valoroso, onipotente, o Senhor, o poderoso nas batalhas. Ó portas, levantai vossos frontões, elevai-vos bem mais alto, antigas portas, a fim de que o Rei da Glória possa entrar. Dizei-nos quem é este Rei da Glória. O Rei da Glória é o Senhor onipotente, o Rei da Glória é o Senhor Deus do universo. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém.